E começa hoje a vacinação de profissionais de saúde autônomos acima de 53 anos na capital paulista. A repórter Vanessa Lorenzini nos traz mais informações. Boa tarde, Vanessa. Oi, Joyce. Boa tarde a você, boa tarde a todos. Nós estamos aqui no Memorial da América Latina e o movimento está muito fraco por aqui. Como vocês podem ver, tem neste momento somente um carro fazendo a triagem, aquele cadastro antes da vacinação. Então é importante ressaltar que a vacinação para aquelas pessoas com 69 a 71 anos está aberta nos 18 mega drive-thrus montados, espalhados pela cidade de São Paulo. Neste momento, hoje também começa a vacinação para os profissionais da área da saúde autônomos com 53 anos ou mais. A partir do dia 5 de abril, segunda-feira da semana que vem, é a vez de pessoas com 68 anos serem vacinadas. Neste mesmo dia, 5 de abril, os profissionais que integram as forças de segurança do Estado também integram esse calendário. O cronograma passa a incluir os profissionais da educação básica a partir de 47 anos na semana seguinte, dia 12 de abril. É muito importante ressaltar que, além desses grupos e faixas etárias que eu citei anteriormente, não há nenhuma previsão para a vacinação de outros grupos ou faixas etárias. Há muitas mensagens circulando pelo WhatsApp, principalmente pelas redes sociais, dando um cronograma completo de vacinação. Infelizmente, temos que dizer que são fake news. Até o momento, o estado de São Paulo já vacinou 4 milhões e 300 mil pessoas que tomaram a primeira dose da vacina contra a Covid-19 e 1 milhão e 400 mil também tomaram a segunda dose. Joyce. Ok, obrigada, Vanessa. Preciso ficar atento, né? Boa tarde.